Olá, meus amigos, aqui quem está falando é Jusemar Moraes e este é mais um vídeo para o nosso canal Polêmica Azecia, caso Flor de Lis. Mais situações acontecendo nos bastidores que antecede ao dia 6 de junho, quando a Flor de Lis vai à júri popular. E conosco vão trazer aí mais alguns relatos, mais algumas estratégias da defesa para inocentar Flor de Lis e acusar o desaparecido, né? Anderson do Carmo. Morto não se defende, né? Conosco trago detalhes seguidinha, já, depois da vinheta. Estamos de volta para todo o Brasil. Obrigado a você que está conosco, que já é inscrito nesse canal. Seja muito bem-vindo. Você que ainda não se inscreveu, seja bem-vindo. Venha se inscrever, venha estar conosco. A casa também é sua. Estamos rumo aos 30 mil inscritos e eu quero contar com vocês para alcançarmos essa barca e festejarmos juntos, né? Então, vai compartilhando nossos conteúdos, nosso trabalho, se inscrevendo e venha bem estar conosco. Prezados, enquanto vamos conversando, nossas redes sociais vão passando aí, nosso canal Notícias Gospel já está na ativa, aguardando vocês lá, né, com notícias todo dia às 8 da noite. E nós estamos aqui às 9 da manhã, às 2 da tarde, às 8 da noite, aguardando vocês. Nosso Instagram, nosso Kawaii, também passa por aí, o link na descrição do vídeo, você me segue, eu sigo você de volta. Vamos ao caso Flor de Lis, né, que essa novela aí que tá longe de acabar, viu? Ela vai a júri popular agora no dia 8, mas a defesa dela parece que exauriu todos os recursos para defendê-la. Então eles estão apelando para alguém que não pode se defender, né? Que no caso do pastor Anderson do Carmo, que já está no andar de cima, ou no de baixo, não sei, mas não está mais aqui entre nós. E aí, nessa situação, a defesa agora tem um depoimento e vai usar aí durante o julgamento, né, da Flor de Lis, que será dia 6 de junho, da neta, de duas netas de Flor de Lis. Duas netas. Uma neta é a Lohane dos Santos, de 26 anos, né? E a outra, a Lohane Oliveira, e a outra neta, Rafaela dos Santos Oliveira, de 21 anos. O que a defesa vai usar? Vai usar que essas duas moças aqui, duas netas de Flor de Lis, passaram maus momentos, se é que você está me entendendo, enquanto eram menores nas mãos de Flor de Lis. Foram zadas, né? Enquanto crianças, ou enquanto menores. Por que a defesa vai usar isso? Vai usar isso para dizer que Anderson do Carmo era de má índole. E quem sabe isso justificou eles cancelarem o CPF de Anderson do Carmo. Como se isso, se realmente isso fosse verdade, justificaria a atitude deles. Ora, o meu vizinho pode pular aqui a janela, eu pegar ele furtando aqui dentro da minha casa. Se eu agir contra a vida dele, eu vou responder igual. Nada justifica uma prática criminosa, nada. Claro, em casos de uma legítima defesa putativa, tem todo um critério para ser analisado. Mas diante disso não existe nada. Até porque isso aconteceu lá na infância. E o caso já está em outra dimensão. Então a defesa está usando isso, está dizendo que realmente Anderson do Carmo, né, mexeu com essas duas meninas enquanto elas eram filhas. Mas lembrando que tanto a Rafaela quanto a Lohane são filhas de Simone e André Luiz, que também estão presos. E a Simone, ela inclusive também alega que sofreu maus tratos na mão de Anderson do Carmo, inclusive que teve um relacionamento ali com Anderson do Carmo. A defesa quer, inclusive, que ela tenha o seu julgamento antes da Flor de Lis, porque ela assumindo a culpabilidade da situação, do crime, talvez inocente Flor de Lis. Gente, isso aqui vai dar pano para manga. Não se assuste se Flor de Lis sair pela porta da frente usufruindo da liberdade. Não. E que caia toda, vai cair toda a culpa em cima aqui de Simone e desse tal André Luiz aqui. Tá? Isso aqui vai dar muito pano para manga. De primeira mão, a defesa está usando essa estratégia aqui, que eu diria que é covarde, né? Covarde, porque jogar a culpa no Anderson sem ele estar aqui para se defender é uma covardia tremenda. Eu diria que até de um amadorismo por parte dos advogados que defendem Flor de Lis. Exauriu todas as provas, exauriu todas as defesas, então está apelando
para essa situação aqui, isso é o que está acontecendo nos bastidores, e vamos aguardar até dia 6 de junho para ver realmente a justiça ser feita ou não. E nós vamos ficando por aqui, vamos ficando, mas vamos trazer mais vídeos para vocês aí todos os dias, 9 da manhã, 2 da tarde, 8 da noite, eu estou aqui trazendo informações do mundo gospel para vocês. E lembre-se, se você agir com dignidade, pode não consertar o mundo, mas tenha certeza, na Terra haverá um canalha a menos. Meu nome é Josemar Moraes e não esqueça a minha voz e a sua voz, e você pode contar comigo. Vocês me encontram no direct do Instagram, tá? O link está na descrição do vídeo, lá vocês conversam comigo, me seguem lá, eu sigo você de volta e a gente faz aquela amizade. Vamos indo, mas voltaremos diariamente, 9 da manhã, 2 da tarde, 8 da noite, com mais informações do mundo gospel para vocês. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Rumo aos 30 mil inscritos.